Oi, a gente... Bom, no vídeo de hoje eu vim gravar, vim fazer aqui uma receitinha pra vocês, que eu vi que vocês gostaram muito do bolo engorda marido. Então eu fiz uma enquete lá no meu Instagram perguntando pra vocês se vocês iriam querer que eu fizesse o brownie, que eu ensinasse a vocês um brownie de micro-ondas. E 99% votou que queriam o brownie de micro-ondas. Então eu vim aqui, tô aqui justamente pra isso, pra poder estar gravando esse vídeo pra vocês. Espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, deixe seu like, se inscreva aqui embaixo no canal, ative o sininho das notificações, compartilhe para todos os seus amigos e lá me segue no Instagram, porque é lá que eu tô fazendo perguntas e enquetes pra vocês, se vocês vão querer esse tipo de vídeo. E outra coisa, muito obrigada pelos 26 ou 25 inscritos, porque eu tinha outros canais antigamente, sendo que não dava certo. E pode ser pouco pra muita gente, mas pra mim já é uma quantidade boa, porque antes de ir no canal eu não tinha quase nenhum inscrito, só tinha 5 inscritos que era minha família, entendeu? Que eu pedi pra se inscrever. Então eu espero que vocês gostem, um beijo e fiquem com o vídeo. Bom, meus amores, para essa receitinha você vai precisar de margarina ou manteiga, Nescau, açúcar e farinha de trigo. 2 colheres, uma xícara, um copo com água, que dê 3 e um copo com água mineral. Então vamos começar? Vem? Bom, você vai botar 2 colheres de manteiga dentro da xícara, certo? Ou margarina, manteiga, margarina, tanto faz. Duas colheres. E você vai pegar outra colher menorzinha, ó. E a colher menorzinha vai servir pra isso aqui, tá vendo? Pra poder limpar e tirar todo o negocinho. E vai colocar no micro-ondas por 1 minuto. Vai ficar dessa forma, líquido, tá vendo? Daí você vai colocar uma colher de açúcar, certo? Uma colher na manteiga. Depois venha com Nescau. Você vai ter que colocar 2 colheres e meia de Nescau, certo? Duas colheres e meia. E 2 colheres de farinha de trigo. 2 colheres e meia de farinha de trigo. 1, 2 colheres e meia de farinha de trigo. Mexa. Dessa forma. Vou pegar a colherzinha novamente. E bote 3 colheres de água. Dessa forma. Mexa novamente. No começo vai parecer que vai ficar horrível. E bote no micro-ondas 1 minuto. E o final, gente, do seu brownie é esse. Ele fica super gostoso. Só não vai ficar do jeito do brownie, né? Com a bolinha, mas a gente vai ficar super gostoso. Vai ficar com o gosto do brownie. Façam em casa, eu recomendo bastante. Deixa eu focar aqui a câmera. Eu recomendo bastante, certo? É muito gostoso, muito delicioso e fica perfeito. É muito fácil de fazer, né? Quando você tem todos esses ingredientes, faça o seu próprio brownie, gente. Se você quiser que eu traga outra receita, vai lá no meu Instagram, que eu vou deixar passando aqui. E fala lá no meu direct. Ou se os comentários estiverem ativados,
deixem aqui nos comentários, certo? Deixem o seu like, se inscreva aqui embaixo no canal, ative o sininho das notificações, compartilha para todos os seus amigos. E delicie o seu brownie de qualquer forma, porque comendo esse brownie aqui você pode comer de qualquer jeito, porque fica maravilhoso. Esse brownie é muito delicioso e muito fácil de fazer. Então delicie seu brownie e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Outra coisa que eu esqueci de dizer a vocês, quando eu coloquei no micro-ondas, se o seu micro-ondas for muito potente, você coloca ele por menos minuto, bota 1 minuto a manteiga, né? E quando você abre, vê se tá derretido, se tiver derretida a manteiga, ok. E o brownie é a mesma coisa, entendeu? Se for muito potente, deixe por 1 minuto. E se não for tão potente, deixe por 1 minuto e 15 a manteiga e o brownie, certo? E delicie seu brownie do jeito que você quiser.